Estas pessoas que estão aqui são de todo o Paraná. É gente que trabalha, que acredita, gente que quer um futuro melhor e não aguenta mais tanta coisa errada. Eles fazem parte do PPS, um partido estruturado em todo o estado, pronto para receber você que também acredita que é possível fazer política para o bem de todos. Eu acredito. Acredito no PPS e faço parte desse partido. Filie-se ao PPS. Aqui, a política é feita do jeito certo para o bem de todos.